Reciclar é tendência. E além de ser uma tarefa ótima para o meio ambiente, reaproveitar materiais que seriam descartados pode deixar a sua casa mais bonita. Basta um pouquinho de inspiração para alcançar resultados geniais, como por exemplo as luminárias criativas. Vejam só algumas luminárias criativas para você se inspirar. E aí, qual ideia vocês mais gostaram? Aproveitem para deixar o like e se inscrever aqui no canal. Até os próximos vídeos!